Buonanotte Inghilterra. Buonanotte Inghilterra. Buonanotte il Regno Unito. Buonanotte UK. Buonanotte. Ah, stai emozionato. Terra del Regno. Come si fa? Inghilterra. Finalmente non sta. Conte. Voglio dire. Parabéns primeiro para gente de Liverpool para a conquista de Champions League. Além de mim, como já falou um colega, canto brasileiro que me diga no Liverpool, eu falo, não, na Real agora, eu falo, não, é tem o Vinícius. Já viram falar, não, um brasileiro que diga, até se mata a resíduo. Vai lá, aquilo não é complicado as vidas, mas dito feito. Chega a Inglaterra finalmente, primeiro vou permitir falar, fica surpreso. Então, o Baguinense corajoso, mas que um dia. A boca se indica, bota seca, coragem. A boca paga para 21 nunca olha, mudou. Alguém te paga 25 libras. Outros pagam 40, 60. Para 21, hein? Mamma, ma che sono da tomare scarmo? Se cade certo, vuoi pega se cade? Parte, ma non mi chiede niente la moglie! Che si sente tu, dei figli, moglie? Andate in vita in hotel, si fa, ma sempre i bambosi si fa. Ma che si sta facendo con? Bom, mas primeiro porque eu olho a manga de inteira fala, ah, um caso de que não vai quem que cai e cai. Minha irmã, não é por bom permitir conta a voz. Não sei não, barba, esse água, só cai no namoro. Só cai no namoro. Lê que nem de engano, é uma história de quem que cai e cai. Como faz aquilo ali? Bom tempo, paciência. Pagaram cai, então. É, como faz aquilo ali? Só cai no namoro. É algo perigoso, é perigoso. Mas, olha, não contente porque é um carinho particular, né? Molte gente sta pur parlando, non c'è un'amica che fa legno benissimo, ma vai a un concerto anche, fa il problema è che non capisco a cantare, stavo lì a è un po' differente il fatto, ma non capisco a cantare. Ma non contenti se vedo come gente pur parlare, sta bonito, tengo amiche che vai a fare unghie nella Turchia, ben capito. Ma stavo preoccupato, mi sembra invenzioso a fare, no, operazione di baffa, si ma comporta che là. L'importante sto fisci, non sta bonito, può stare lì, perché sta in amore, niente baffa si unia. Ma è importante, non capire di Dubai, legale. Non sta retto, non sta retto. Di un discorso di Dubai, buona lì, che è bella. Insomma, non capire di Dubai, che la di Dubai, si nasce. Ma a me mo per fare la cosa, se si dà a me, mi fica sorprendere di Inghilterra. Ma ci dà anche a te buona esperienza, l'aeroporto, un po' di miseriano, là. E di tutto, là, dopo. La papà è una Uber, Uber. Poi in inglese complicato, papà, molto stai aggressivo, una papà. Ma gli rapazzi, come sei papà, si fa la... You know from me, no? Ma dito ora fa from where la USA fa la no e fa can you take me to America? Ne ginta vos te in Inghilterra ne come va? Why you first world country when you talking about going to America?
The father, no, you know, this country, I have my sons, and he's a very intelligent man, but he cannot be a king in this country. In America, you see Obama, he can become president, the same like me. I want opportunity for my son. You know this country, they're so selfish, yo. They have all the things, but they don't help people. But I don't care. So if you go, in America, my son can be president. Acabei me perdendo na cidade, curiosamente parei lá no CU de Londres, aliás, County University. Achei muito interessante, como pode, esse rapaz, ou seja, esse, não sei quem fundou a universidade, com todo respeito, é sempre bom ir à escola, mas achei muito interessante uma universidade, nome do CU. Eu falei, bom, a pessoa pode saber muitas línguas, mas com certeza não é português, não é descendente português, mas eu estava a pensar, um lusófono, por exemplo, a estudar nessa universidade. Porque isso é um bullying familiar, geral. Você chega, eu sou Mário, um angolano, por exemplo. Né? Fala, Mário. Então, o teu angolano basou sempre, né? Já agora. O teu filho faz, ela estuda, é um rapaz boa ficha, para onde é que estuda lá no UQ? Estuda onde? No CU. Mas é complicado. O meu filho se graduou, é formado onde? No CU. Parece interessante. É interessante. Aproveito dar um forte abraço e um aplauso para um angolano especial. O homem mais forte e pesado aqui. Onde é que ele está? O Chiquinho. Eu falei que o homem é de peso. Quando vi, falei, poxa, ele tem peso. É forte. Opa, homem forte, nome. Chiquinho, ele vale, muito respeito. Respeito, ele merece. O Nixon também é nosso. Quem que é nosso tem valor? Então, na marca, estão de parabéns. Excelente trabalho. Voltando à nossa pátria, hoje é dia da. Bom, estamos a celebrar a África, né? África, curiosamente, eu acho injusto. A história, talvez, não vou dizer mal contada, mas até cheguei a falar, não se pude descobrir. Tipo, Nuno Tristão de Gabissão, em 1446, já entrar, chega. Está falando que descobri aqui. Que é tipo, a Mimbília, onde está a América, eu falei, descobri que lá está. É muito mal contar esta história. Há um pouco por ti, a casa, na minha tempo, fala, descobri topo o Tenegeré. Branco Tenegeré, um bocado, mas não está leído assim, só. Mas é muito mal contar. Como eles que descobri a Guiné-Bissau. Bom, não certa. Ou seja, a Osta também não pode falar. Africanas que descobriram Dubai, né? Não é lógica, né? Tipo, sucesso com o Tenerife, né? Descobri Dubai. É raro, mano. Não existe coisa de Dubai, mas é tudo coisa que acaba. Por exemplo, a vó imagina quem que estuda na CU de Londres. A vó tem sucesso no Dubai. Que lá, profissionalmente falando, né? Tipo, diga lá na chave. Mas para contar a voz barrada, o que é que põe a minha cabine em Londres, manga de tempo? Manga de Ivan, teve manga de oportunidade na Inglaterra, manga civil, teve. Terra bom, manda aqui, famosa. Inglaterra. Mas depois não vim ter um tio que vim, né? No tio que teve boa experiência ali. É coisa de movimento de imigração. Que passaram lá na quinta diferença, na Sintia. Olha, minha amiga, minha colega, de gente com conselho, ela disse que tem porque soba projeto, que música assim.
goja al mangari tempo mangari yi mbon lo tiw ci ga londres bin kin ko men e ko se dentar gan ko o ga randi ci ga le tasibi bon ni se me cheka cheka mala e ba da ku sa ko le bon pour meri machine na si ropa zintimo kweka ki kusa kusa de inglés fala sorry sorry fala no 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 e fala ka sorry ku dan ke la de mamma sa le ku ben abo di me i tene ba ki kusela tabaku dira o mi gara ko nana ne tella di mamma salu tella mamma salu ko derga i ba el ke profi tira dro i tira kusa da branco 3 kilo di kusela e pega kusa pa ma tu ba ka pa se mala e pega ki kusa na panyala ana ba ke papa o bil ne oye ci gena bay e na bay to gena ba tranke vire fala e fala na man tem masu do ne ke lo to mala hey hey ta ke fala fala sam ce wa mo des ga e se sam mo mis na pas e fala na muta haru tambe ter ga zingu ke lo e fala mo tare ma bo pega le ke to e pega le fala mo gran ku je fala na mes es ka tere lo som ke na bo ga e si impossible impossible. Merci pour la meilleure part. Mantenez vitamin. Aussi, Armando Conte, c'est sincère. Armando. Armando pense que Cristobal Colombo ne discute pas. Elle est tard. Alors, ce qui est un bon élisée, on vient se mettre dans une brute de discussion sur la vie d'Armando. Nous, on va parler. Je que vous êtes émotionnant. On a discuté con collega signor Armando Stana Romero, Armando Stana Portugal. Collega Lanta del Bruno, Armando Stana Portugal vai per Europa. Dai Stana qui vai per Europa, Stana qui. Un buon, dopo te discutito per fare, no, chi incontra, figlio che era mago. Ah, che sei in Europa di là? Ne che sei, che la vai là per il Molino. Ne chi di suo nome, no, è Castagliella. Come in Inghilterra che sta. Boh, che dibatti. Regno Unito, Inghilterra, un turno a fanare. Boh, non te ne buon pursore di Inghilterra, Derek Smith, quello è Derek. Yeah. E fala, guarda, molto interessante questa discussione. Voi sapete la differenza entre Inghilterra e Regno Unito, non è comune. Essere inglese è una porta non pursore. Boh. Quem é que eu falei? Eu falei, sim, sim, Derek. Mas Armando, eu falei com o Biagé, meu colega, que é irmão de Armando. Eu falei, ele disse até aí, ele está, mas agora saiu do Reino Unido, está na Inglaterra, mas já saiu da Inglaterra, está em Londres. Ele falou, na aula tem daqui a 5 minutos, vai entrar. Então, essas partes que disse meio fazido que Inglaterra, vamos olhar, manga que coisa se bom. Né? Muito bom, país rico, tirando a concursa de batata, não é para uma família batata com isso, ela cai em gata com cor, pensa a coisa de barreira, rainha, já garante, quase falando nele, bro, está ali, está ali, vira. Ah, olha, a pouco eu vou ter lavado o pai de Madonna, escute. Ah, que delícia, cara. Tutti i mattini, cambo, stesso ora gli attamene schermo, perché i matti va subito la guerra mondiale, papa smure, ficar, presidente, sbaglio. Boh, ora stai a fare la massa, i matti primero cosa gli amici ne vuole. Andiamo una storia, parliamo da Saudi. Parliamo da Saudi. Ah, cambo, va a contare che è una papà, mi crio come è una papà, mi crio, così gli dici un papà, così. A me capo per male, mi dica la nera. Ah, non capo là. Ma aussi vite te o tanato ne cosa di anda o tanato contra ma no tare mai te ndi de tambe diga come un nome des sta zona ne un passe passe a un straight forward ma sai lo moje ta un alguien ginense la ndate contra del portal sembra che intende sembra incontra, si può confermare, se qualcuno ha papere nome da bingo, perché stiamo buttando, o sta per però, mi si chiude. Quanto si può avere a mani?
Não, mas parece que está sendo. Não tem uma foto para entender. Não falar, não falar, não conta, não é o melhor. Não é o melhor, não está com o segundo, é africano. Está para guinense. Agora aqui não pode ver o telefone, não tem desculpa, está assim. Fala um terreno de dinheiro do homem. Eu pensei que a gente está trabalhando para nós. Ouvir a Júcia. Tem como é, pá? Já falaram. Não, essa menina é para Pedrito, não vai na maneira que ele é para Pedrito. Olha, falaram. Eu passo, eu como acusar, né? Pedrito. Falaram, pá, valeu, Júlia, escusa, passa. A gente desgarrou na terra. Bom, falaram, vai sim, não falaram. Tem um outro trabalho que não fala champanhe. Aí falou só champanhe, esse é Patrícia de Sul. Tu fala alma, é como aqui, fala o Silvio Bota Shen, mané. A gente dá recebi dinheiro lá, porque até recebi que tá fazendo como tudo. Mas até como dinheiro lá, tudo, porque até recebi pro que tá fazendo obra que tá regindo, mano. Obra está barato, lá, como dinheiro. Mas minha irmã desgarrou-nos. E na mesquinha imigração? E na mesquinha imigração? Mas no fundo, o Tadio Buta fala, mas... E guardado, quem é que pode não sair de nossa terra, não vim para eu? Hã? Mas que nem esse orco fala agora, né? Mas o coitado, está apanhando, mas... Mas o coitado... Só que o coitado, o coitado... No rico, no espírito, no duro, no bom... Mas aqui de dinheiro, não vim buscar... A melhor que fala coisa dessa, né? Passa sofrimento, não tá? Não, e tem coisa que meu tá estando, tá pensando normal, ali tô bem. Não tá? Tá passa sofrimento, pá. A mim tem é bom, imagina, vou ter um colega de quarto, então lembra que ela tem com uma modiada. Mas tá contente, né? Ela até hoje, tá ficando assim, tio. A volta tem sapato, ainda estamos com sapato, com a troca. Que tempo, quem que lembra de Jimmy Dó? Minha prima comprei Jimmy Dó, ele tinha só e fui cariado. É sapato! Que legal que aconteceu? Cariado, ele é cariado, um bruto de corrente, imitando a trabalho de tranca. Mas a bota, assim como para chegar na concorrente, porque aí não pode. A bota estamos com ser linda, a bota é grande Jimmy Dó, só de 1 milhão imitando cariado, filho. Fala, prima, a bota exagera. Mas ele que só comigo, que se custa de reunião, de fato. É me mudar, aí sai de Santa Luzia, vai no casa grande, Luanda, não sei o que, vai aqui, vem, não tem um problema. E minha prima, a gente está ouvindo falar dele, então como anda para ver esse nome? Na Luanda mesmo o problema. Colega de quarto, fazer, vai ali, vai lá. Imagina, o que está fazendo? Ele tem um curso aqui, sai que ele senta ali, aqui tem. Ele está cambando o senhor. Ou o olhar só que manda cumprir, se virar, compra a ponta. Então pega assim. Agora, suba um conselho. A hora que ele disse, você não está ranha com ele, ele vai buscar um ponta. E na cama. E também que manda. Vai contar essa cavalinha. Imagina que não compra pão, está metido assim, está pondo na mão esquerda aqui assim. Se for lá seu primo, passa por isso. Paca pão, está me gata pão, né? Coitadeza, cavalo. Coitadeza, cavalo. Cabeça tirar o de fala, né? Se compra pão. Olha que coisa de lá, né? Compra pão. E vai, tia. Hoje era de bom. Bom, e é que põe tudo, água pura. Fica mais. Outro colega tinha na conta de porta para chamar. O que conta só tem medo. Então torna a bacia de pó. Então se deu um Antônio, disse que era um barco. Tem um barco, mas que não sei como é que tem pó. Mas está tendo pressa para despachar um dele. Para pensar lá, vai. Então torna pó. E faz aquilo um dia dos. E bem de escudar. Rapaz fingiu como é de esperar. Hoje aquilo é na riba. Que dia meio que aí é aquilo. E está sapando na poeira. Ele não vem que turmenta e fez a pompa para cair na banda de água. Que que é que fica para lavar em nós? É bem triste. Conta que essa cavalo. Bom, imagina o colega de quarto para ligar para ver aquilo. Hoje eu me vim bater uma banda de água para lavar. Que mal a gente era uma pôr na forma. Olha, uma bobulinha seca normal. Ma chi ne è buona rispetto se un giudice, per esempio, e tengo un giudice che sta nel successo, un trabagliatore, sa?
tá trabalhando, tá dando certo. Tá dando certo, sim, sim. Manga de coisas boas tem na terra. Manga de coisas boas. Aliás, tem um amigo nigeriano. Não era para fazer coisa em terra, nem mesquinha. Mas nesse ponto de vista, pode estar direito. Está direito. Porque... Não sei o que é o que é mais. Quando está direito, está direito. Está se chamando. Então, não fala mais. Fala mais. E não fala o irmão, é terra ali. Parceiros que estão naquele lado. Por esse cômico, né? Olha aquela palma, ninguém disse. Eu digo se é isso aí. Meu irmão, tem paciência, não há papel. É o avô que está lá, não há bem. Tony Austin. É como que você está? Ele fala que vem ter ali, se você está trabalhando, está dando certo. Ele fala, me diga a Guiné, cinco meses. Ele na trabalho de Guiné, Bandé, Praça, Subiria. Consegui fazer seis toca-toca, três canter, dois táxis. Na Guiné, né? Na Guiné? Seis toca-toca, três. Mas é filho de Guiné-Bissau. Ele fala, mas é terra se você trabalha, você tem dinheiro. Você tem dinheiro? Mas para mim, eu vou de Guiné, porque você conseguiu ter dinheiro. Fala, aquilo que põe na outra saia, não vai tolar. Eu vim buscar um tampão, e assim? Meu amigo, eu me sinto, porque aquilo é outro problema, tem paciência. Como põe na problema com o dinheiro, assim? Se come il diavolo cosa? Ma fa capire di te un uomo sale. Ma gente, amico, ti tengo che su popper è andato a credito. Gente, presta attenzione in una maniera, Armando. Tu non capisci, a voi si chiede? A voi tocca la cabeza, Pablo. Sto orgoglioso, sì signor. Ma parsi in cuma, suma giù che pure diritto os, non ha fatto l'altro di Asten, Liverpool ha gagna, ma sì, Liverpool ha gagna l'altro di Asten, ma gli dite Liverpool, manca lei, è una giura, ah, vuoi toccare, stavo, Liverpool ha gagna, a me costa di Liverpool, di fatto, a me, o si vea osso, gli dico una capa, che non fica nel cuda, bom, sai do mané do menos. Mas imagina como rapaz na sala ou quarto. Que bom. Como é que o nome? Que sala ou quarto ou como? Sala. Imagina aquilo lá, tipo, o filho de que lá nasceu fora aquilo lá. A bucatice, cabucatice, nada. Champion do cabucana vai mundial. Imagina como é que na passa de Simindier. É complicado. Meus irmãos, não está para celebrar a África, a nós não tem que ter orgulho de ser africano. Não tem que ter orgulho de ser africano. Mas tem uma coisa que nunca por aí nunca falar. Depois de tudo o que tu vai passar. Mas cadê o bom nome de Inglaterra? Né? E tem um parte também que reclama, que lá que vai apontar para ver. Bacar ora aqui, chega, mas vou falar só. Anta usumane come che sta nella gara e da fare guaio della cavalli cabeza e da fare che da fare che la cavalli si cavalla la e da andare a fare ma gli effetti calci di mai una dopo solo notte e con la moglie da mandura della le tu che tu puntali che la tu sa come vai da Olivio che la come amore non bro. Que é lá com o amor? Não, ele fala nisso, ele fala que é rapaz direito, ele está trabalhando. Mas o problema é que até a cinta, né? Então fala, mas vai, quer começar? Vai que ele está trabalhando, ele vai bater cinta. Eu vou aqui, quer que não vai? Ele fala nisso, ele está trabalhando, que é lá, ele está trabalhando, mas é que até a cinta, né? Então é que até a cinta. Mas, é tudo coisa que ele fala também, como ali, fala, verdade, sabe, conta. E fala muro, bocata tem problema de muro. É um muro político, quem te come? Quem lá que tá faltando? E fala aquela que come a mim por opinião, filho, quando trabalha, quando a pedir trabalha, só um bocado, não tá dando dinheiro. Como assim trabalha, tio, quando apanha raiva?
E da fala kabuta rabaje ci buran ku kata contente. E da fala torbaje mboka do nota da odinero. E fala kella bonde la tambeta kude di jinti. Kada kinta tene si verso nes stories. Ah, kada kinta tene si verso. A me, boh, un tene sorte di tene tius di differentes. Quella che non richiesa, non cultura. Manera che un tene tiu balde, giallon, tene tiu embalos, un tene tiu cal, tene tiu... Boh, na bardare un tene mas fula, mancani, balanta, un bocadinho maniaco, boh, mandinga naturalmente. E a tiu pao di bula, el si problema, avion che te reclama de. El si problema e avion. Come ele que chega de vir em Inglaterra, mas esteve na Portugal. Hoje chega a Portugal, experiência que má que teme, que má que contentar e avião. E avião. E falam, e sobrinho maltrato de branco. E falam, na conta, na barrada, na missão, na guita, como se no aeroporto já não. Manera non di sinta non sono avion non è taggio bio non butta si dico ma si l'unica contente non pur con la saile e fa la invece ahi passa non è esco non conta non si inghi barda e fa la butta sinta non avion papà e avuol gin grande a mi pao non si inghi tanto netto mi ingerta giga non bianda e picchinino non si inghi un cuglierso come bianda picchinino un cuglier non si tapo non si marmita di mia figlio ma non che la Buta sinta na mbuku mkibiane, tada unangunga arvusi nyona puina na boka, simbianda umbi adusi kama jena. Buta kaba buchi intana na kia vion na 5 ora na viasi. Buchi gala branku paidi sauna ipase, palanta mipa ukaldi ya kena pasa nepundu yona nini mparado. Mabranku ita rabista na toki na rabista tena buka bendi uvisi utena nkaranga. Malakina nangu pundi sireli wa sinta na bula na. Ma Sumbias, la fa la vostra obrigado, ora vai via. Ah? Ora che vai via. È già stata una serie interessante. Ok, ok, ok. Conte. E guardate, tutte le cose. Io. Boh, se vi gosne, o zorgo ci ga un cao, e si un cusatambe che cavane, che tempo ne gine? Che tempo ne gine? Si bucci ga un cao di alguien, primero che te da un weekend, album di foto, o di un foto. Boh, se lui te ci ga so anche di sinti, te fa lo te ne segna di wifi o passa. Boh, se chi la che sta ne muore. Ma di chi sta me? È tecnologia, è bomba, è capalità. E cavalli Armando ben se ho lembra di casa di buta cosa ma sì e si mi e cosa di discarne di questo buttare molto guarda ma che ti Armando non riesci di come grava stai lì e cosa di grava nome di schema né buon mi come tenne si schema e grava anche nome di batteria franca Gafala paningi mpasinde Makoetari Alenda papele Armando Abo Makoetari Rosa punda mbo Rosa ora kio ya telefoni di dama ni cha mitoja bateria franca Itali ya mibakare Adios Asinde Bateria fraca, tá lá me matar, eu tô já me dizendo mesmo. Falou Mas aí curi também. Ninguém me descobriu, ninguém giro. Quem que cabe se que cata se? Ninguém me descobriu, ele é bom também. Ninguém o tem ali bom. Não, de ninguém é carga. Eu vou se lidar com você. O mi mata pagnerai con questa ripresa. Ma non so, non tenere un istinto fuori. Che ho pure fatto tutti scarni. Ma mi viene da fare un cosa simile, sono tutta esplode.
Jam di jam. Esi king ki carga na bu telemóvel. Kasi bi ke kum sa chamal no mi jafa. Si bateria fra bi bateria. Si bateria gade. Ha? Boa noite, obrigado Inglaterra, DJ Mundeu. Uma bianca sabe que até tarde na cabaça. Alessio, obrigado. Alessio, muito obrigado. Ali, não tem presente, por favor, essa é uma surpresa. Dona Carmen. Rubado. Mas esse é o nome de tudo Mingueres de Guiné que está ali. Portanto, no nome de tudo Mingueres de Guiné, tenha bondade, Dona Carmen. Tenha bondade. Obrigado, Dona Carmen. A Nisa é também a nossa doutora Milton Conde, de Luxemburgo, que ensinou a Bozão e a grande escritora. Dona Carmen, muito obrigado. Obrigado. Muito que bom que essa parte, sinceramente. Essa audiência é mais inteligente que o meu dia. Além mais presente, como presente da Vimas. Carmen! Obrigado. Bom, muito obrigado, sinceramente, por tudo que você tem. Não tem voz, Mingueres. Esse é pontapé de saída de comédia de Anísio e Dani. E não espera como ainda vir mais vezes. Anísio tem mais de mil e tal performance para fazer. Esse que fazia a Ozzy apenas um cheirinho. Porque não acha como no nível de brincar, no nível de divertir, no nível de baga. Porque Mingueres a Ozzy não pensa a Ozzy para ter recorde. Em termos de vestir bonito. Só que outros que têm peruca ali, peruca fica no tocar. Ah, uma cubana na filme. E Nandina tem um brinde bonito, um caneta. Um caneta pega até isso, não dá. Caneta, olha, canetas, o problema é que a caneta, o problema é tinta que se dá na caneta. Meu Deus, deu-me, olha, Deus obrigado, a postura, vou jurar, e ali, né, 5 libras, né, 5 libras, caneta super bom, olha, vou jurar, aquilo é bom, ajudar o projeto, vou ajudar no divulgar as coisas, tá bom? Obrigado, para Deus, já abençoa a voz. It came in for the truth, you ain't got no business with the job. Tchau, gente!